deixei a câmera parada aqui. O negócio tá estranho, manifestação teve ali no mato, teve aqui. Aí, aí, aí! Tem alguém que pode aparecer pra gente? Um espírito Manifeste. se manifeste. Gabriela! Vou Socorro! pegar a pedra! Sai, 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 Eita! sai, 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 sai. Nossa, galera, não vai passar ali, cara! Isso! Peste! Gabriela! Vou pegar a pedra! Sai, Eita! sai, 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 sai. Nossa, galera, não vai passar ali, cara! Isso! Gabriela, galera! A gente viu aqui! Vocês viram isso? Caramba! Eu acho que eu vim aqui do mato saindo assim, ó. Assim, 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 foi pra lá. Desapareceu ali. Hã? Essa tá assustando, cara. Is that real?